Eu posso andar aqui. Alguém toca comigo, Pra controle. mim, tanto faz. Eu tenho preferência de não ir na delegacia. Então, partiu o navio. Ah, tá todo mundo aqui Oxe, no vai ter navio. navio. Eu não sou tão matador quanto o Luffy, então. Ele tá roubando. Ele tava me tirando aqui agora. Eu não sei como vocês esquecem de fazer a coisa que faz toda hora. Que coisa perto da hora, Rafa. Faz 50 mil anos que eu não faço golpe. O último golpe que eu fiz no GTA foi aquele que eu me suicidei e o Guido não completou a fuga da prisão. Ia ser golpe de Ó, elite esse ali. cara tirou do Ah, quê? quem é um da Jaguar de bike? Luca. O Luca tá doidinho caído ali. Ele tem que chamar a polícia. Eu sei. Liga pra ela. Não atende mais. O próprio jogo falava que era pra ligar, agora não atende mais. A time acho que era saudável de competição. Existe essa parada do outro? Você bate uma rota aí, Claro. mano. O que é saudável de competição solo? Vamos jogar um 2x2 lá no Rocket League. Eu e o Luca contra o Dreamer e o Kirito. Ah, que é A gente nosso. vai. Ai, tá O Dreamer vai certo. Um chamar. faz gol e o outro não leva gol. Ah, a gente vai ter um ataque massacrante, porém a gente vai estar sem defesa, então. Maluca, pode ser que eu faça gol lá. Pode ser que você defenda lá. Está atendendo sim. Acabei de ligar pra polícia. Atendeu? Atendeu. O senhor Essa disse que eu aquela peguei, bola não que atendeu não. sobrar. Tá chegando ali. No alto, de boa. Perdeu. Entra lá já já. Eita, o da 12 tá vivo. Já já na hora que Foi ele acabar. atropelado. Vai acabar a fuga? É. Vocês vão rolando treta enquanto eu vou lavar a louça rapidão. É só lavar a louça hoje. Hoje é só lavar a louça hoje, tá de boa. É, duvido se tem jeito lavar só a louça. Não, eu lavo a louça, já vou tomar banho, você olha a hora que tem que buscar o moleque, aí já volto. E não volto. Ah, eu volto, eu tô lendo o vídeo dele, que você tem no sofá, e lendo o vídeo dele, que é pra tudo que tá online. A hora que a mulher chega, pronto, tem que dar atenção. Ah, mas deve estar acordada no quarto, ela dorme e fica lá, ela pode ficar lá. Aí eu vou saindo disfarçadamente, de fininho, saindo. Vai jogar o videogame, deixa eu pegar a cover aqui. Me chamando sozinho aqui, mas. Ah, tem mais nada. Ah, então é o seguinte, pô, tu senta. Tu senta, muta o microfone. Aí fica ouvindo o que a gente tá dizendo e bota ela sentada do lado e finge que tá ouvindo. Eu já falava, pô. Isso costuma funcionar. Até ela perceber que você não tá ouvindo o que ela tá dizendo, aí ela vai querer te matar. É. Oxi. Eu buguei. Eu tô na água, subi no barco, sai. A polícia na frente. A polícia vem. Eu buguei. Não sei onde tem mais cara pra subir aqui não. 800 metros. É, tem que subir caçar. Tô caçando, rapaz. Tô morrendo não. Eu subi no barco de boa, mas ele é o Fortnite. Eu subi. Daqui a pouco tá pra subir da água. Você subiu, querido? Você tá nadando não, embaixo? Tô nadando embaixo, tentando achar mais caro. Tô na areia com vontade de comer um cuscuz e com preguiça de fazer. Tô com vontade de comer alguma coisa doce. Cuscuz com Eu leite, acabei uai. De comer um pacote de bolacha. Ô, Luca. Oi. A açúcar continua funcionando. É uma colega de açúcar que come. Eu tenho um leite condensado minha ali, mãe falando. Um Nescau, uns negócios ali, dá pra fazer um brigadeiro. O problema é a preguiça de fazer. Achei, uma escada, achei a escada. Esse bagulho aqui parece um Titanic, velho. Vou conseguir pular, velho, com esse traje. Aqui tá de boa já.
Eu tô tomando um tiro, não sei da onde. Ô, que mentira, eu tava lá embaixo. Já apareceu dentro do carro e o cara não cobre na parede ali, ó. Deixa o lanche aberto aí pra não morrer. Eu vi, eu não matei ele. Oi, o carro travou. Tem 10 metros de um lugar pro outro. Ele mira no ponto. Segura o A aí, quando precisar pra baixar a cabecinha e vambora. Eu nunca uso esse negócio de abaixar. Nunca nem lembro. É muito difícil de usar também. Não, eu nunca usei. Ah! Literalmente. O carro passou, foi tudo premeditado, era pra me passar em duas rodas, do jeito que eu passei. Era que eu queria. O boneco tá travando um roda-punk dentro do carro, ó. Esse carro é rápido, caralho. Eu tô tomando dano rápido, batendo na parede, caralho. O carro é rápido, velho, eu perdi o controle. Eu um pouco dentro do carro ali. Tá tocando rock aqui, ó. Olha lá, querido. Tá tocando rock, olha pra dentro. Ô, Bino, fica parado aí. Isso acontecia lá no 360? De ficar a poça no chão? Não. Ele ficava derramando eternamente no mesmo canto. E não aparecia nada. Você pode ver atrás do carro? Ah, sim. Aperta na hora que o carro começa pro lado. Eita, apareceu outro galão do lado ali, um pouco vai ser feio. Ah, tem quebra-mola. Faz nem falta. É que você. Relaxa, deixa eu abrir aqui. Fugir em alto estilo. Pô, é. Ah, sim. Será que vai? Pensei que não. Foi não. Pensei que eu fosse fazer ali no caminho. Devia ter a mesma coisa que tem nas motos. O cara mudar o estilo de dirigir. Ficar que nem Chris, uhum. Todo mundo deu Chris. Abaixar o banco. Ah, filha da puta. Ficar andando socado. Abusado. Fica pra trás, gente, come com ele, seu imbecil. Não faz isso, querido. Não pode ser mal pra fora desse carro, velho. Para aí, vai pra tirar. Vai pegar a polícia aqui dentro, para de tirar. Eu não posso fazer nada, fica puto, só que ó, bater na cabeça ali na porrada dele. Exatamente. Abortado, gente, ali, né? Exatamente. Eu não quero ficar parado, chatinho esse cara dando esse negócio ali. Ó. Querido. E foi? Eita. Tá com um pouquinho. Foi em primeira pessoa. Tem que atravessar, velho. E tem. Essa cara tá com a lâmpada. A lâmpada de GTA é pra ser uma lamborguinha. Tá vendo, querido? Pra você? Acredito. Por que esse carro parece um Jaguar? Pessoal. Não, pô. Hã? Eu já vi uma lamborguinha com essa cara. Tá mais pra um Jaguar aqui. Vamos entrar aqui com a prisão já com o carro do cara, já pega ele e vambora. Vai ter um novo e-pace, parece também. Olha, que porra! É muito massa ver essa cura em primeira pessoa, o rato capotando esse carro. Olha o cara, o Rafa tá com um manhato na cara, tá com o nariz quebrado. Agora sai pra jogar pra mim, pode? Out! Tem bicho aí? A gente pegou alguma coisa desse carro? Já tá pronto pra acreditar, hein? O Rafa deixou ele todinho na shop. Querido! Olha lá, o que acontece? A gente não pode dar um tiro, que a gente pega bronze lá. A gente não dá tiro, cara. A culpa foi sua, querer mergulhar. Querer mergulhar não, Rafa. Ô, Bino. Oi.
Fala, Cris. Não morri.